estava fazendo show, você começou a gravar várias coisas. Não tem problema, obrigado. Não é legal, né? Assim, é normal, geralmente a gente está fazendo show, tem esse problema. E as pessoas, às vezes, têm vontade de dançar, elas começam a dançar, mas é normal. E aí? Segunda vez, né? Pra Palmeiras. Pode sentar lá. E aí? Gostaram? Não deixem de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal e assistir ao próximo vídeo.